Oferecimento JEA Indústria Metalúrgica. Paulino Auditoria, Contabilidade e Assessoria Empresarial. AWS Móveis. Milênio Indústria Metalúrgica. E Elite Distribuidora. Estamos de volta para a segunda etapa, amigo da TV Aramaçã. Vamos ver se a Tente Beat consegue voltar para o jogo, né? A bola rola, 2-0 Pantera Imóveis. Igor, zagueirão número 11, fez de cabeça e o Nelsinho tocou na saída do goleiro para fazer 2-0. Bola tá rolando, a gente vai acompanhar o que fazem nesses 25 minutos restantes Tente Beat e também a equipe do Pantera Imóveis, que vai vencendo o jogo. As duas equipes têm um jogo cada um no campeonato, ambas perderam. A Tente de 4-1, o Pantera de 8-2. Só que o Pantera melhorou brutalmente de um jogo para o outro, né? Depois vamos até perguntar pro pessoal o que aconteceu no primeiro jogo. Porque com essa atuação de hoje, não perderia de 8-2 de nenhum time dessa categoria, né? Tá jogando muito bem. Aí o Cauê. Vem, domínio espírito. A bola colocada no meio. Tá aí o Thiaguinho. Queria tocar no Douglinha, só que ele tava marcado. Então ele colocou a bola no ataque, no espeto. Aí o espeto chega para dividir. Perde na dividida, Tente Beat tem a bola, Douglinhas chega ali no desarme, um jogador alto, Douglinhas, é um jogador que consegue levar vantagem nas disputas no meio campo. Aí tira ali a defesa da equipe da Tente Beat, chegou dali o Krika, camisa número 9. Bola sobra no campo de defesa com o time do Pantera Imóveis. Tá aí o Douglinhas, tentou acelerar no toque de primeira. A bola sobra com o sistema defensivo. Aí o arremesso lateral é pro Pantera. O terceiro gol mataria o jogo, né? O terceiro gol desanimaria o time da Tente, né? Isso que busca o pessoal do Pantera. Vem a bola no meio. Sérgio pra cima da marcação. Faz o toque no meio pro Thiaguinho. Ajeitou. Tirou do marcador o Thiaguinho. Tentou um giro bonito, não conseguiu. Foi mal o Thiaguinho. E aí na sequência da jogada, a bola fica com o Vinha. Pro PVA. Tá aí o PVA. Faz o toque do lado direito, chega a zaga, corta, joga para a linha lateral. Tava bem esperto ali o Esquerdinha. O Esquerdinha joga a bola para a lateral, então o arremesso é para a equipe da Tente Beat. O time da Tente ali com o Rafael, tentou chegar, a bola saiu de novo e arremesso lateral. Artilheiro do campeonato. 3 gols, a artilharia dividida por alguns jogadores, né? O Rodrigo Tadeu, né, da equipe do Nobilis, o Guilherme Betoni, do Singular, daqui a pouco eu completo porque a chance pode ser boa. Olha a enfiada de bola, zaga corta, tira o perigo dali e já pode pintar contra-ataque. Sérgio coloca a bola com o Thiaguinho, se acelerar é perigo. Tá aí o Igor, coloca do lado direito, Douglinhas, tem o espeto e tem o Cauê mais à frente. Tá aí o Cauê, de primeira, ajeitou, Douglinhas, vem pra brigar, tira a zaga, tira o perigo dali com o Krika. Então repetindo, Rodrigo Tadeu, Guilherme Betoni do Singular, Rodrigo Tadeu é do Nobilis, o Renato Cunha do Singular e o Felipe Gava do Padã. Esses são os artilheiros até essa rodada, 3 gols cada um. Mas é começo de campeonato ainda. Essa é a terceira rodada da competição. Esse é o segundo jogo, como eu já disse, de Pantera Imóveis e de Tente Beat, porque cada um folgou na primeira rodada. Esquerdinha. Mas fazendo um bom jogo, hein? O Esquerdinha na lateral, seguro, habilidoso. É um lateral que não sobe muito, mas ali atrás dá conta do recado e vai bem. Aí tenta fazer o domínio. Ali não conseguiu o jogador da equipe do Pantera Imóveis, arremesso lateral para o selecionado de amarelo, para a equipe da Tente Beat. Só que já está parado o jogo com falta. Então o Cauê já dispara para receber a bola no campo de ataque. Ela vai para o Douglinhas, matando o peito para o espeto, está marcado o impedimento. O Renatinho assinala o impedimento. Um lance difícil, né? Mas o Renatinho estava na linha da jogada. Provavelmente devia estar impedido aí o camisa número 27, o espeto. Aí trabalha o time da Tente, vai tentando incomodar, vai tentando chegar no gol. O Léo inicia a jogada do ataque, faz o passe ali mais à frente, só que o Vinícius Fernandes não consegue progredir muito, o máximo que ele ganha é um arremesso lateral, cobrado pelo Léo. Vinha,
Aí o Vinha, Vinícius Vinha com a camisa 7, tenta encarar na individualidade. Agora ele espera a passagem do Léo. Faz o toque do lado esquerdo. Vinha. Aí ficou esperando a bola. O Vinha, achou que a bola vinha até ele. E aí não conseguiu chegar na sequência, teve que cometer a falta. Aí o domínio do Sérgio. Tentou enfiada de bola muito forte, né? Só que Cauê agradeceu ali a tentativa do Sérgio, só que acabou sendo muito forte. Vai mandar pro ataque o goleirão Vinícius. Tomou dois gols, o bom goleiro Vinícius, só que fez duas grandes defesas. Fez mais que duas, né? Fez boas grandes defesas o Vinícius. E aí a falta marcada no meio campo. Pieck, já deu para analisar aí os primeiros minutos desse segundo tempo? Como chama esse menino que chegou? O segundo tempo onde a equipe do Tente Beach vai buscando o gol, vai buscando chegar, né? E aí o Vinícius tenta não ser surpreendido, Lucas. E aí faz a defesa aí o goleirão Vinícius. Pieck, que você pode observar aí nesses primeiros minutos, no instante que o Amaury Cecelli aqui acena pra cabine, ele tá de internacional hoje, o Amaury. Amaury que joga no veterano aqui do Aramaçã. Ele passou aqui embaixo da cabine, deu um alô pra gente. Agora sim, Bianca, sua análise do jogo, o que você pode observar nesse começo de segundo tempo? A Tente deu uma melhorada, viu, Miguel? Mesmo com os problemas aí, ó, o PVA. Olha o chute do PVA pra fora. Mesmo com os problemas, o PVA machucado, o Bié tá jogando no sacrifício também, mas deu uma melhorada, precisa agrupar um pouquinho mais e arriscar, né? Arriscar. Tem do outro lado um goleiro que não é da categoria, o Jeff, tem que procurar testá-lo. De repente acha um gol e equilibra as ações aí. O Nelsinho acabou saindo, né? Atacante que foi da categoria anterior do Júnior B, mas estava bem no jogo. E veio pro jogo o lateral direito, que joga com a camisa 6, curioso, né? O Luquinha. O Luquinha, lateral direito com a 6. Como os números são aleatórios, acabam ocorrendo situações inusitadas, né? Entre número e posição. Bola sobra mais atrás. Léo faz a inversão de jogo no lado direito. Aí vem a enfiada de bola para o meio. A bola sobra com o Sérgio, que coloca bem a bola no ataque. Espeto não conseguiu progredir bem, né? Ele não conseguiu ir com velocidade. Ia sair na cara do gol. Espeto foi mal. Aí vem o domínio no meio. Não foi bom. Não foi bom o domínio no meio do camisa 3 da Tente, o Vinícius Fernandes. Tem três Vinícius, né, no time da Tente. O Fernandes é o 3, o Ilaga é o 14 e o Vinha é o 7. A bola sobra mais atrás. Só dá o tapinha ali, o Renan joga a bola para a linha lateral. Arremesso lateral que favorece o time do Pantera Imóveis. Tranquilo no placar, vai vencendo por 2-0. Thiaguinho errou o passe, Vinha fica com ela. Tá aí o Vinha, tira da marcação. Ele contra o Thiaguinho, feroz ali o Thiaguinho na marcação. Aí o passe vem pro lado direito. Tenta acelerar o Matheus Trevisan. Faz o toque e chega ali antes o esquerdinha. Vai fazendo uma partida impecável até agora, dá um tapinha de pé esquerdo, joga a bola pra linha lateral. Vem pra dividida de cabeça. Aí ameaçada de uma embaixadinha ali no ataque, mas com a esquerdinha, quis saber de brincadeira, tirou a bola dali. E aí a posse vai ficar com o time do Pantera Imóveis. Domina o Douglas. Aí o Douglinhas, né? Camisa número 9. É grande o Douglas, só que é chamado de Douglinhas. Vem a chance, Espeto tá dentro da área, pode tentar o toque. O Thiaguinho chega bem, a zaga corta, trava, joga a bola ali pra fora. Camisa número 9, o Crica. Vem a cobrança do arremesso lateral rápido do Douglinhas. A bola lá dentro da área do Sérgio pro Thiaguinho, passou. Luquinha pode mandar a bomba pro gol. Vinícius faz a defesa. O Vinícius tava bem colocado, tava no lugar certo. Segura a bola, faz a defesa. E aí domina o time da Tente Beach. O time de amarelo, o time da Tente Beach que vai buscando chegar. E chega com uma falta. Pode ser agora o primeiro gol. Um primeiro gol da Tente Beach pode mudar muita coisa.
O Eduardo Bianchi já tá virando empresário do Vinícius aqui com o pessoal, viu? Com os técnicos aqui do Aramaçã. O Bianchi gostou do Vinícius. E eu falei que vai ser treinado pelo Bianchi no futuro, que no Aramaçã ninguém acredita. Vem a cobrança da falta. A Tente vai tentando chegar com o Léo. Se caprichar o Léo e transformar essa chance em gol, o jogo volta a ficar muito interessante. Precisa de um gol atente. A bola vai lá dentro, o Jeff só olha e a bola vai pra fora. Tranquilo, o Jeff observa a bola passar e é tiro de meta. Bola buscando o Douglinhas. Aí o Thiaguinho com o Douglinhas. É o Cauê com o Douglinhas, né? O Thiaguinho tá mais atrás. A chuteira do Cauê, qualquer coisa, se a gente puder dar o close daqui a pouco. Que chuteira, hein? Vem a bola pra ele. Cauê dominou. Pra cima da marcação. Brigou. Olha quanta gente de amarelo contra o Cauê. Ele ganhou. Vai fazer um golaço, Vinícius. De novo, o Vinícius faz a defesa. Fecha, Edu. Fecha na chuteira do Cauê. Que chuteira estilosa do Cauê, hein? Aí você vai vendo, tem umas 8 cores a chuteira dele. O verde predomina, um verde água ali, mas tem muitas cores. Estilosa a chuteira. Usaria essa chuteira, Bianchi? Não, não usaria essa chuteira. Eu gosto de uma coisa mais discreta. Essa é a chuteira emo que tem aqui no Clube Atlético Aramaçã. Aí o Bianchi já apelidando a chuteira de emo. A chuteira é bonita, a chuteira do Cauê. Pra quem tem estilo, pra quem tem estilo, dá pra usar. Sabe qual é a marca dessa chuteira? Qual? Restart. Aí o Bianchi, como o Bianchi conhece desse ramo, eu não vou discutir com ele. O Bianchi é amante da música emo. Ele conhece muito desse ramo. Vem a cobrança da falta. Aí o Vinícius. Vinícius, se tivesse aquele motor rádio que é distribuído pro melhor em campo nos anos 80, né? O Vinícius ganharia o motor rádio. Vem a cobrança da falta, tá aí, ó. O melhor em campo. O melhor em campo, apesar de ter tomado 2 gols, né? Ah, grande partida. Os gols ele não teve culpa, né, Miguel? Então, ele é um dos melhores jogadores em campo. Sim, o Douglinhas é outro, né? Camisa número 9 do Pantera Imóveis. TV Aramaçã, que já nasceu campeã. Oferecimento JEA Indústria Metalúrgica. Paulino, Auditoria, Contabilidade e Assessoria Empresarial. AWS Móveis. Milênio Indústria Metalúrgica e Elite Distribuidora. Aí domina no meio campo o time da Tente Beat, vai tentando chegar. Igor chega no corte, não conseguiu. Ainda bola com a Tente. A Tente vai buscando um golzinho. Vem o Vinha. Vem o Vinha, fica estranho, né, o jeito de falar. É que esse sobrenome Vinha gera trocadilhos infinitos. E aí o Vinha veio, só que não conseguiu fazer muita coisa. Olha lá! Olha o que aconteceu agora! A tentativa foi no passe de 3 dedos. O Krika fica sem graça nesse momento. Ele foi dar aquele passe de 3 dedos com toda a classe. Mas acontece, né? Quando você vai dar um toque mais enjoado. Ele foi dar um passe de 3 dedos aqui pro lateral, aqui na intermediária, mandou a bola reta. Aí você imagina o que aconteceu, né, Bianchi? Eu imagino, eu vi o que aconteceu. Eu tô acompanhando o jogo, né, Miguel? E ele pegou com os 3 dedos, só que não os 3 dedos menores, os 3 dedos maiores. É o Bianchi que tá olhando mais ali a partida entre Arbus e Garante no Dentinho, mas tudo bem. Bianchi tá ligado no Dentinho. Afinal de contas, categoria Dentinho a gente transmite também, tem que estar por dentro, né? E o Bianchi tá dando aquela olhadinha pra ver o que dá pra lapidar de bom de Arbus e Vidros Garantes. Vem a bola colocada no campo de ataque. Sobra pro Cauê. Caiu, cavou. O Cauê cavou. Aí não, né, Cauê? Aí o Márcio falou, levanta aí que não foi nada. Bola colocada com o PVA. Aí o PVA vem pra disputa. Perdeu. Ali pra disputa. E a bola vai sobrar ali no campo de ataque. O time da Tente Beat buscando o gol. E buscando a bola também, né? Porque a bola foi lá pro Pompilho. Aí, Bianchi, você que gosta de olhar pro jogo de trás, a bola foi lá pro jogo do Arbus. Caiu lá no campo Pompilho e ninguém quer nem saber. Tá pegando fogo lá. Até porque no Dentinho a bola tá do outro lado e onde a bola tá, tá todo mundo. E aí você vê o domínio com toda a classe do Márcio. O
árbitro do jogo. E aí vai recomeçar para a cobrança de lateral da Tente. Bola no campo de ataque com o Vinícius Fernandes. Divide o Vinícius. Chega na dividida, ganha um arremesso lateral ainda. Bier vai ficar ali para cobrança. Cobra o Bier, ele que está jogando no sacrifício. Pediu a bola o Bier. Tá no ataque o time da Tente Beach. Olha o toque de cabeça do João, ele não conseguiu chegar. Se ele cabeceia, ia ser perigoso. Tava ali na pequena área sozinho, olha o chute, vem fraquinho. E o Jeff faz a defesa, Eduardo Bianchi. Tá faltando chutar mais um gol pra Tente, na sua opinião? Olha, na situação que tá, Miguel, tá difícil, mas foi o que eu disse lá no começo, né, do segundo tempo. Precisa chutar mais, precisa arriscar um pouquinho mais. O time da Tente precisa ser mais ousado. Não tá conseguindo jogar bem, mas então ousa, joga com três atacantes. Eu tiraria o camisa número 10, né? Tá machucado, tinha um jogador no banco, não sei se ainda tem. Se não tem, não tem jeito, né? Mas naquele momento tinha. Saiu o Vinícius, olha o toque de cabeça do Douglinhas, tira a zaga dali do jeito que dava. Tirou a zaga, afastou o perigo. Vem a bola no campo de ataque. Tá aí o Vinícius Fernandes, tirou do Igor, tirou da primeira marcação, vem o segundo, tentou tirar, não conseguiu. Chegou forte ali o Lucão em cima dele. Chegou forte ali o Lucão em cima dele, evitou ali a chance de ataque da equipe da Tente. E vem Tente. Na cobrança de escanteio, a Tente Beach busca um gol. A Tente Beach busca chegar nesse segundo tempo. Eu acho que o próximo jogo não vai ter. Vem a cobrança do escanteio, a chance pode ser boa para o time da Tente. Preocupação para o goleiro, Jeff. Goleirão Jeff, que levou 3 gols no Júnior B, tá passando ileso. Por enquanto no Júnior A, vem a bola lá dentro, tira a zaga dali. Também a zaga tá jogando muito. Vem o Espeto, o contra-ataque é bom, pode pintar o gol para matar o jogo. O terceiro gol tá desenhado, vem a bola com o Douglinhas, recebeu do Cauê. Douglinhas vai tocar de novo ou vai sozinho? O que, que vai fazer o Douglinhas? Foi sozinho, a bola sobrou com o Cauê ainda, a chance pode ser boa. O Cauê chutou para fora e o Cauê despenca no campo. Despencou, tá lá um corpo estendido no chão, Eduardo Bianchi. O Cauê despencou depois da chance perdida, não acredita que desperdiçou esse contrato? Desperdiçou, mas Pantera Imóveis foi absoluto no jogo até aqui, né? E merece até mais, do jeito que tá jogando. Tente não esboça reação nenhuma, Miguel. Esquerdinha, o Esquerdinha jogou bola, hein? Esquerdinha jogou bem. Cauê. Tem a bola colocada do lado esquerdo. Olha a bola. Com o Douglinhas, pode bater pro gol, ela vai na rede pelo lado de fora. TV Aramaçã, que já nasceu campeã. Oferecimento, JEA Indústria Metalúrgica. Paulino, Auditoria, Contabilidade e Assessoria Empresarial. AWS Móveis. Millennium Indústria Metalúrgica. E Elite Distribuidora. É isso que você está falando. Olha o chute, Jeff! Gol! O da Tente Beach, Jeff! Vinha, diminui! Deu um chute totalmente despretensioso, eu falei que podia chutar mais. Deu um chute no meio da rua, quase no meio campo. A bola foi rasteira, o Jeff foi encaixar a bola e cobriu ele e entrou por cobertura. Diminui o time da Tente 2-1, volta pro jogo da Tente nesse finalzinho. Você sabe que na final da Copa Verde, meu caro Miguel Fortunato, que foi para os pênaltis, o goleiro do Paysandu me levou um gol muito parecido com esse aí do Brasília. O Brasília foi campeão da Copa Verde. E foi um gol bem parecido agora, ó. O chute, Jeff, soltou o Jeff, vem o Vinha. E aí, foi pênalti ou não? Não, o árbitro não dá. E agora se encheu de coragem o time da Tente Beach e o jogo vai ficar bom, Bianchi. E agora a Tente viu que o Jeff não tá numa tarde inspirada, tá arriscando pro gol. Deveria ter feito isso, ó, há muito tempo. Agora,
o jogo tá acabando. Agora eles descobriram que o Jeff não tá numa tarde inspirada, que ele não teve uma atuação do nível normal dele no jogo do Junior B. Agora eles descobriram isso. Faltando 5 minutos. Agora tem 5 minutos, né? Agora vai ter chute de tudo que é lado, mas... O Vinha fez o gol. E agora o time da Tente Beat vai tentar chutar, arriscar, de repente faz mais um. E o Jeff agora, por outro lado, vai ter que ter confiança para não se desesperar nesse momento. Porque na primeira oportunidade acho que vai vir chute de longe. Não, e já veio, né? É que ele fez a defesa ali, depois eu vou te falar que eu achei que foi pênalti, viu, Miguel? Achei que foi pênalti ali naquele lance. Douglas faz a inversão, tira a zaga, o jogo que estava tranquilo pro Plantel Imóveis vai ter um final muito bom, um final dramático agora. Afinal de contas, o Plantel Imóveis toma 8-2 na estreia, precisa se recuperar, só que o Vinha vai empatar o jogo! Gol! Da Tente Beat! Vinha empata o jogo, é o segundo dele em menos de 2 minutos! Impressionante, um jogo que estava controlado pelo Plantel Imóveis muda de uma hora para outra. Vinha recebeu, bem que para quem está ganhando o jogo, estava muito aberto o time do Plantel Imóveis, só que o Vinha não tem nada a ver com isso e tocou para o fundo do gol, Bianchi. Golaço, né? Golaço, ele que é um dos grandes jogadores dessa equipe aí, o Vinha, camisa 7, e dessa vez poderia ter ali uns 5 Jeffs que não pegavam essa bola não, viu? Foi no ângulo. E será que dá tempo de virada? Aí tá marcado impedimento. Pra quem tomou de 8-2 na estreia, que tomou uma virada dessa, vai doer demais, hein? Vai. E o time era absoluto no jogo, né? Eu vinha falando isso aí, o Vinha escutou, né? E entrou em ação. Ele e o Jeff. Mas o Panteras perde uma chance incrível aí de conseguir a vitória. 2-0, tranquilo. Teve um momento ali que o Douglinhas estava na cara do gol, do lado estava o Cauê, tinha ali mais uns 2 jogadores e o time desperdiçou. Olha aí o que aconteceu. Futebol, você não pode brincar. Não aceita desaforo o futebol. Que isso? Então, estamos aí nos minutos finais do jogo, 2-2. Um jogo absolutamente imprevisível. Agora pode acontecer qualquer coisa. Pode o Plantel Imóveis conseguir o seu gol, já criou várias chances. Pode conseguir o gol Atente, que agora se encheu de confiança. Pode terminar empatado. Pode acontecer de tudo. O jogo se tornou imprevisível nesse finalzinho. A virada da Atente seria um roteiro do mais imprevisível. Será? Será que dá? Chega, tira a zaga ali da equipe do Plantel Imóveis. Tá marcado o impedimento do Douglinhas. Renatinho tava ligado. E o Douglinhas ia acertar o gol, né? O Douglinhas ia acertar o gol, só que já estava marcado o impedimento. Tem pressa o time da Tente. A Tente quer ganhar o jogo agora, né? Afinal de contas, foi buscar um empate impressionante de forma muito rápida. Crica, coloca a bola em velocidade do lado direito. Igor estava ali na cobertura, faz bem ali a proteção. Desce o time da Tente Beat. Vinha, tá aí o autor dos 2 gols. Vem pra cima da zaga, corta ali o Sérgio, joga pra linha lateral. Vem a cobrança do arremesso lateral pro time da Tente. Tá aí o Matheus Trevisan. Coloca no Vinha. E o Vinha é apertado ali pela esquerdinha. Vem a bola colocada no campo de ataque. A chance pode ser boa pro time da Tente Beat. Tenta fazer o cruzamento. Tira a zaga, esquerdinha. Corta o perigo dali. Mais um arremesso lateral. Mais uma bola pra Tente. Não, a sinalização é de bola pra Tente. A sinalização do lateral é pra Tente Beat. O Igor ia cobrando, só que a sinalização é pro outro lado, Igor. A posse é da Tente. Mais um lateral pra Tente. Firme no campo de ataque. Tá lá o PVA dentro da área pra tentar, quem sabe, uma chance. Vinha, se fecha o time do Plantel Imóveis. Agora o empate virou bom resultado, impressionante. O empate virou bom resultado pro Plantel Imóveis. Inacreditável. O jogo tava decidido. Aí o Cauê. Olha lá, não tem pressa. Pro Plantel Imóveis, tá bom o empate. A Tente que tá com pressa de ganhar o jogo. É inacreditável a circunstância como mudou. Vem a bola
colocada no campo de ataque na velocidade. O Espeto não chega, o Vinícius chega, já manda pro campo de ataque. Se o PVA dominar, a chance é boa. PVA vem pra disputa, briga por ela ali contra o Lucão. Aí espera a chegada de algum companheiro, tem mais atrás. Tem a chegada do Léo, só que o Léo não conseguiu dominar a bola. Perde a bola o Léo, vem Douglinhas, agora o Pantera pode ser a chance. Douglinhas, tirou da marcação, não consegue tirar do Matheus Trevisan. Saiu o Douglinhas, será que o jogo vai terminar 2-2? Tá com cara, agora tá com cara. Cauê, quem sabe, de repente o Cauê faz o gol. Domina, tira, arrisca o Cauê, Vinícius. Aí, tá tranquilo. Vinícius pegou bolas muito mais difíceis que essa. Aí o toque do Sérgio, de calcanhar, a bola sobra no campo de defesa da equipe da Tentibit. PVA se estica todo, que lesão na virilha, que nada. Vai com tudo, vai pra cima o PVA. Domina, faz o toque mais atrás, não tem pra ninguém. O Cauê fica com ela pro contra-ataque, o jogo é rápido. Aí o domínio no campo de defesa, já partindo pro campo de ataque o time do Pantera Imóveis. Sérgio faz o domínio, sai a bola. É arremesso lateral. É arremesso pra Tente. 2-2. Já o jogo vai terminar aqui no campo Macário Cesário dos Santos. Belo jogo de futebol. Você acompanha aqui na TV Aramaçã, youtube.com/TV Aramaçã. Você confere os melhores jogos do Dente de Leite em 2014. Vem a cobrança do arremesso lateral, João. Segura a bola ali no ataque, o João vai buscando alguma oportunidade. A Tente foi buscar o empate. Dois gols do Vinha. Agora se atrapalhou todo ali com a bola o Vinícius Hilário. E o Douglinhas vem pro contra-ataque. Agora a chance é boa e chega o Crica na bola. Que carrinho do Crica, Bia. Perfeito, perfeito. Carrinho na bola. Alguns jogadores esboçaram a reação ali, mas foi na bola. Foi bem demais o Crica. Foi muito bem o Crica, impressionante. Aí vem o chute. Um jogo que teve de tudo, né? Teve gol do Nelsinho, teve defesas do Vinícius, teve uma falha do Jeff, teve uma reação do Vinha. E olha o Jeff! Vivendo perigosamente! A bola sobra com o Vinha. Vem o Vinha pra cima da marcação. Tiro, se fizer um gol, é um gol de placa. Prefiro tocar pro PVA. Jeff! No jeito que dá, faz a defesa o Jeff! Que jogo é esse, hein? Que jogo é esse? Vem o toque pro Cauê. Agora pode pintar o gol. Tá o Espeto no meio da área. Chega, a zaga corta. Impressionante esse final de jogo. Renan vai terminar o jogo aqui no Campo Macaco. Um jogo muito legal. Dá vontade de ter mais uns 10 minutos de jogo. Thiaguinho. Domina Thiaguinho. Thiaguinho tentou evitar a seda da bola, não conseguiu. É tiro de meta que favorece a equipe da Tentibit. Vai mandar essa bola pro campo de ataque. Vem o lançamento pro campo de ataque. A bola domina. Dominada pelo Igor. Pode até arriscar uma bomba daí o Igor. Douglas vai bater pro gol. A bola vai pra fora. Pertinho, pertinho. Ela passa da meta do goleiro Vinícius. 28 minutos jogados deste segundo tempo. É o finalzinho de jogo e vai ter expulsão? Vamos ver se vai ter expulsão. Tem amarelo pro Igor. Amarelo pro Igor. É que ele tirou os dois cartões de uma vez, né? Ele tirou os dois cartões de uma vez, só que ele mostrou apenas o amarelo pro Igor. Deve ter reclamado de alguma coisa. João, domina de pé direito, se equilibrou. Tenta o toque, fica em cima do Lucão. O Pantera Imóveis tem a bola. Aí vem a enfiada de bola com o Douglinhas. Tá aí o craque do time. Domina Douglinhas, vai arriscar o chute. Vinícius no travessão e ele segura. No finalzinho do jogo, uma bomba pro gol. O Vinícius espalmou a bola no travessão. E agora a bola do PVA. Vem PVA, é ele contra o Jeff. A chance agora é da Tente ganhar o jogo. Escanteio. Escanteio no finalzinho do jogo. Lances finais da partida. Será que vai ter um vencedor nesse jogo?
Que jogo! Vem pra cobrança do escanteio. Mas também a Tente Beach quer que o jogo acabe, né? Manda o Léo aqui do lado esquerdo pra cobrar lá do lado direito, gasta um tempo danado. Vai pro Léo. Mas é um cara canhoto, né? Que pega bem na bola. Vem ele pra cobrança, coloca lá dentro. João desvia de cabeça. Falta! Falta de ataque do João ali no desvio de cabeça. Bianchi, que jogo foi esse, hein? Um 2x2 que poderia ter ido pra qualquer lado. É, um jogo maluco, né? E acaba de terminar. Exatamente, 2x2. Pantera Imóveis e Tente Beach. Vamos lá embaixo conversar com os personagens da partida. Cauê, o jogo tava tranquilo pra vocês, de repente mudou tudo, os caras fizeram 2 gols rapidinho. É, a defesa tava moscando, né? A gente tava jogando, só que aí o zagueiro não tava correndo atrás, o goleiro frangou, né? Ele era de baixo, qualquer coisa que chutava entrou, aí empataram, né? Só acho que a gente não perdeu. E o goleiro deles pegou tudo, pegou também, era pra vocês terem feito... Era pra gente ter feito vários gols, mas o goleiro pegou, né? Ele fechou tudo ali. Valeu, gostaria de agradecer ao Eduardo Bianchi, que fez os comentários, Quirino fez as imagens, e a você que nos acompanhou em mais um evento. TV Aramaçã, que já nasceu campeã. Oferecimento JEA Indústria Metalúrgica. Paulino, Auditoria, Contabilidade e Assessoria Empresarial. AWS Móveis. Millennium Indústria Metalúrgica. E Elite Distribuidora.